Olá, meu nome é Jaina, sou estudante do curso de Letras Língua Portuguesa da UFPA e também sou ex-aluna do Colégio Augusto Meira. O Colégio Augusto Meira contribuiu de uma forma extremamente essencial para minha jornada e formação, tanto como pessoa, como estudante e também como cidadã. Então, eu convido os estudantes a se matricularem na Escola Augusto Meira para garantir o sucesso tanto profissional quanto pessoal e acadêmico. Venha para o Colégio Augusto Meira.